Ai, que raia, tá vendo? E no final... Ele deu a letra, nunca imaginava. E no final tem sempre o... É. Sempre tem. Ai, não, é verdade. E tem. É e, cara, é tão bizarro, porque, tipo, eu assistindo um stand-up dele na TV, eu fico cansado assistindo, porque a minha garganta, eu fico o tempo inteiro a musculatura se posicionando pra fazer a voz dele, tá. Por mais que eu esteja em silêncio. Uhum. Eu fico cansado, porque a minha garganta, eu fico o tempo inteiro tentando imitar a mas posição aí pra fazer. Você podia fazer fono, né, brother? É. Que aí melhora. É fono. Eu fono, velho. Fono. O cantor Daniel, encontrei com ele, sou amigo pra caramba. Falando com assim, ele. Sim, com certeza. Sabe, eu tenho um Gui Santana aqui no meu peito, né? Tá aqui no meu peito, o Gui Santana junto com Nossa Senhora Aparecida. Aí ele falou assim: falou, vai fazer minha fono lá, Silvia Pinho. É a minha. Inclusive o Carioca também fez. É a minha. Aí um ele me indicou. Aí eu fiz lá, cara. Quando você fiz com a Silvia? Fiz com a Silvia. Porque eu operei da garganta também. Ela eu é muito boa, né, cara? O que você fez na garganta? Eu tirei a amígdala. Tirei a amígdala e fiz o... Cortei um pouco da úvula aqui. Úvula e o palato aqui, ó. Um pouquinho do céu da boca pra entrar mais ar. Aí já fiz o desvio de septo. Tudo uma cirurgia só. Caralho. É. Em janeiro de 2017. Doutor Domingos? Hã? Doutor Domingos? Não foi. Não lembro agora quem foi. Foi Paulo Muzi. É um cara, não, era um cara aqui da Vila Nova Conceição, mas eu não lembro agora, doutor. Aí eu fiz, aí o Daniel, no final daquele ano, falou assim, faz a Silvia Pinho, vai lá. Ela é aí, muito boa, Silvia. Ela é muito boa. A Silvia é um gênio da fono, cara. Essa ela mulher... Ela faz todo mundo, né, cara? É, essa mulher, ela me salvou, porque... Lembra que eu fazia o Faustão? Uhum. E aí eu tinha... O Faustão gritava muito, né? Então, eu tinha que gravar 3 programas, porque custava caro. É. No segundo eu já não tinha mais voz. Tem vários quadros que eu tô com uma imitação de merda porque eu não tinha mais voz. Aí eu fiquei preocupado. Que berrava pra caramba. Vou botar, se não tá gravando mais, lá a voz. Aí eu procurei a Silvia. Maneiro. E mudou. Eu consigo fazer o Faustão sem que perca a voz, entendeu? Porra, legal. É isso aí. Super Gui Santana, galera! São diferentes. Eu faço o Faustão apresentando. E o Gui faz o melhor. Faz o Faustão, o Faustão na casa dele, por exemplo. Faustão Calmo. Eita, meu, isso aí, ó. Um dos grandes caras, né? E essa isso aí, ó. Um dos grandes caras aí. Você já foi na pizza, ô Bola? Nunca fui convidado. Igual, acho Faustão. Que nem vai mais. Eita, então. Aí, só que é o seguinte, meu. Quando você tá com esses feras aqui, ó, aí você tem que... Filho, né? Igual, né, meu? Você tem que fazer o negócio que tá seguinte. É, mas ele conversando, cara, né? Igual. É chocante. Você sabe muito bem como é que é essas coisas. Você que tá começando também, meu. Apesar de você ter essa cara de sol, você parece muito com o Rafinha Bastos. É, meu. Pareço mesmo, Rafinha Bastos. Inclusive, um beijo pro Danilo Gentili. Meu amigo. O nariz é igual. Então, mas é. Não, continua de Faustão, tá maravilhoso. Saudade do Faustão. Você sabe mesmo. Então, só que agora, o Bola, o que acontece? Agora a gente fica fazendo esses podcasts aqui que não tem hora pra acabar, meu. Antigamente era outra, 7h37. Tinha horário, já é verdade. Cara, é assustador. Assustador é igual. Sua imitação. É a dele e do Daniel. Se você é um fechar negócio o olho, fala aí, quando é que você vai na pizza lá? Aí quando é que você vai na pizza, meu? Ô louco. Caramba. Não tem mais pizza, meu. É ele falando normal. É o orçamento agora caiu, agora é mini esfira aberta. Caiu o orçamento. Mas eu acho que isso aí, caralho, cara, vai foder muito igual. É a percepção. Não, é absurdo. É a percepção de ouvido. É que vocês não têm noção, que nem eu não imito bosta nenhuma. Pra quem não imita, você ouve, tipo, o Pimentel, você ouve, você fica muito chocado, cara. É. Como é que a pessoa, com esse aqui, com o Silvio Luiz, com... Sabe, como é que a pessoa faz tão igual, cara? É. Porque aí, se ficar igual do lado é melhor ainda, né? Se você ficar perto da pessoa... Ah, não, aí você pega o jeito mesmo. Isso aqui no futebol tá louco, velho. Então, eu vi lá o programa de vocês, tem lá, hora muito que bom, não sabe, quando você vê o velhinho lá. Isso é ele. E o Silvio às vezes não consegue mais gritar gol, aí ele faz assim pra mim. Tá ligado. Ele passa pro Carioca. E ele tá bem malandro. E ele dorme? Tá. Não. Ele fica atento. Ele não dorme, ele tá acordado há 40 anos. Ele fica atento, ele não tem mais o fôlego. Mas você quer ver o negócio que ele tá foda comigo? Eu tô puto com ele. O quê? Vou te entregar, Silvio. Faz o time faz o gol. É. E ele não sabe o nome do cara que fez o gol. Foi ele. E a bota pra eu narrar, pra me fuder. Foi quem? É, foi ele. Aí passa pro Carioca. Aí eu, Almeida! Camisa o número 13. E ele me contou, olha que história legal. Ah, se sou eu ali, eu já coloco o goleiro ali. Assim, ó, foi de quem? Do goleiro. Não, olha que esperto. Aqui, ó, Cássio. Sabe o E dele? O E.
Depende, olha que loucura, ele me contou num segredo, ele vai estar aqui em breve, o Silvio. Graças a Deus. A gente vai fazer a final domingo lá, então Palmeiras e Santos, estamos no R7, pode acompanhar a gente na internet. R7 e Play Plus. Play Plus, você entra lá, faz o cadastro do R7, é só botar o e-mail, cadastrou, você assiste o jogo de graça com a gente no celular. Aí ele falou que quando é o gol, o tamanho do é... A extensão do vocal. Até ele esperar ver quem fez o gol. Entendeu? Se ele vier rápido, o é mais curto. Se ele ficar aquele puta é tempão, ele não sabe quem fez o gol. Se entrar o VAR antes, então fudeu. Não, ficar o é 3 dias. Aquele aí ele vê os caras abraçando. Foi. Cara, foi ele, número 7. Foi. Ele fica, foi. E a câmera não dá quem é o cara. Foi ele. Espera. Aí ele fala mais alguma coisa. Passou por lá, veio pra cá. Volta demais. Aí saiu o gol. Eu falo sempre que esse aqui a gente vai embora, ele vai embora imitando o Silvio. Eu vou falando normal. Tchau, bola, até amanhã. Fala, cara, acabou. Até amanhã, hein, bonitão. Fala, cara, acabou o jogo. Acabou, velho. Caralho. Mas, e futebol, adoro quem imita narrador de futebol. Narrador, né? É difícil mas fazer. Tem que fazer bem feio. Não tenta fazer imitação de bosta também, né? Você consegue fazer alguém de futebol? Cara, eu só faço o Galvão. Por favor. O Galvão é... É mais Galvão difícil. Estou aqui no Ticaracatecast com Bola Carioca de Santana. Muito bom. Isso. Hoje sim! Hoje, quando a gente fizer esse podcast, a gente vai narrar um gol. De um lado Bola, de outro lado Carioca. De um lado Carioca, de outro lado Bola. Hoje sim! Você lembra quando eu fiz no Pânico? Quem faz isso aí perfeito que vocês fizeram? É uma bosta. Para! Eu fazia o Kleber Manchado. Kleber Manchado, é isso mesmo. Quem faz muito bem esses dois que vocês imitaram? O Rabin fazia o Mauro Naves. O Marcelo Adnet faz com maestria. Ah, não, é igual, é perfeito. Vai tomando o cu. Rudy Landucci faz bem também. Rudy manda bem também, verdade. Mas o Galvão... Navarro. O Navarro, Magno Navarro. É, bom pra caramba. Bom pra caralho. Ele é de Niterói também. O Dianducci, Navarro. Quem mais faz esses... Cara, tem um cara que eu esqueci. Não, mas o Galvão do Adnet, pra mim... Não. É assustador. Tem um cara da Twitch, eu esqueci. Ah, não, tem o Zico Lamour. Zico Lamour também, de Curitiba. Zico. Ele que fez, que viralizou, né? Aquele... Aí vem o Blackberry, Tony Blackberry. É. Tentando passar, no carro. É o Zico Lamour, é excelente imitador também. Lá de Curitiba, lá da Pan, da Jovem Pan de Curitiba. Então, esse cara do Galvão Bueno aí, tem um, ele faz com o Rudy Landucci. Eu não sei o nome, cara, mas enfim. Você... Às vezes eu tô gravando vídeo lá em casa, assim, pra colocar lá no meu canal, gravando um story, e eu moro, tipo, na beira de uma estrada. Então passa a galera voada ali. Às vezes eu tô gravando... Um barulho. Mano, às vezes eu tô gravando e passa uma moto esportiva assim, aí já vem logo o Galvão, meio que Valentino Rossi, acelerou na reta, entrou fechando. Reginaldo Leme. Pois não, Galvão. Sempre vem. Reginaldo Leme, pois não. Aquela... Ele é mais quietinho. Mas eu lembro que eu imitava, cara, ninguém lembra disso, olha que doença. Quando eu era molequinho, eu imitava, o Bola vai lembrar, eu acho que é o único da mesa que vai lembrar. Paulo Francis. Não, um narrador chamado Alexandre Santos.